pra você que conhece a música Don't Look Any Further, com M People, trazendo aqui pra vocês uma versão diferente. O nome do projeto é The Kenny Gang, e esse é um remix do Mantronic. Se liga aí, disponível na 12 Inch Brasil aqui pra vocês. Don't Look Any Further. Remix show de bola, hein?